Aposto que você nunca viu o que acontece com o pneu quando a gente dá aquela pancada num buraco de quina viva, né? Que faz aquela famosa mordida de cobra com dois furos na câmara de ar. Mas nesse vídeo você vai conseguir ver em detalhes. Olha, eu arrisco dizer que os pneus são um dos componentes mais importantes da bike, porque ele faz o filtro ali, né, entre o ciclista e o chão, passando todas as sensações, né, que a gente recebe, como irregularidades, aderência, velocidade, tração, e também podem te deixar na mão quando eles furam, quando eles rasgam. Mal calibrados, murchos, os pneus podem escorregar em curvas de alta velocidade, podem patinar, perder aderência na terra quando estão com pressão demais, quando eles estão duros. A calibragem é mesmo muito importante. Na mountain bike, um pneu muito cheio deixa a bike desconfortável, pulando. Na bicicleta de estrada, pneus mal calibrados furam facilmente. Então, se você ainda não descobriu aquela calibragem exata correspondente ao seu peso e à sua forma de pedalar, fique dentro daqueles valores indicados na lateral do pneu. Tem um valor mínimo e um valor máximo. Estando ali no meio, você vai estar numa boa área de cobertura. Provavelmente essa mordida de cobra já aconteceu na sua bike, né? Quando a gente pega uma quina viva e a câmara de ar fica prensada entre as duas bordas do aro e o chão. Então, é um estrago duplo, às vezes nem dá para remendar essa câmara de ar. E geralmente é na roda de trás, porque a frente é fácil livrar, né? Você dá uma puxadinha no guidão e consegue passar por essa dificuldade, essa quina viva. Existem várias formas de evitar isso. O uso do selante, por exemplo, é uma delas, né? Sem a câmara de ar, o pneu é muito mais duro de furar, de cortar, do que a câmara. Então, essa seria uma solução. A outra é o Defender, que é aquela peça de espuma dura que você coloca dentro do pneu e ela resiste bem a esse tipo de pancada. Ou até técnicas avançadas de pilotagem, onde você consegue puxar a bike para que ela não bata nesse tipo de obstáculo. Agora eu vou mostrar para vocês o que acontece com o pneu quando ele acerta uma quina viva. Eu vou demonstrar desde o pneu mais fino, que é o de bicicleta de estrada, até o mais largo de todos, que é o de fat bike. Em todas as bikes que eu usei, eu acertei a calibragem dos pneus para o meu peso e respeitando as bikes que rodam no asfalto e as que rodam na terra. A primeira que eu testei foi a Speedbee do Fernando. É o pneu mais estreito que a gente tem, 700 por 25. É um pneu estreito, mas com uma pressão altíssima. Coloquei 100 PSI. É, vocês viram que mesmo com 100 PSI, quando dá essa pancada, vai lá no aro, né? Você sente aquele tranco. Mas o pneu não furou porque a velocidade não foi muito alta e também a gente dosou ali entre a quina viva de concreto e também na madeira. Na madeira dá para bater um pouco mais forte, que provavelmente o pneu não vai furar. A minha gravel usa pneu 700 por 38. Minha calibragem costumeira, que pode rodar na estrada de terra batida e no asfalto, fica entre 38 e 39 PSI. Mas como esse pneu aguenta até 75 PSI, eu fiz outros testes, um com 50 e outro com 70 PSI. E o resultado foi o mesmo. O pneu molda bastante, mas claro, fica mais confortável quando a pressão é maior. Eu testei também uma Urbana elétrica com pneu aro 26 com largura de 44 mm. E essa elétrica tem a bateria e o motor na parte de trás, o que é pior, né? Porque acaba dando pancadas muito fortes porque você não consegue controlar o peso. Esse tipo de bike você não consegue tirar a traseira do chão quando você está andando.
Então, é recomendável usar a calibragem mais próxima do limite máximo indicado do pneu, se ela for um modelo assim, que tem o motor no cubo traseiro. Nesse teste eu calibrei com 32 PSI porque eu sou um ciclista leve, poderia ser uma pressão ainda maior. E eu senti que, apesar do motor e da bateria, a pancada não foi tão ruim. A bicicleta amorteceu bem e o selim tem molas, então acabou dando uma enganada ali. Você não sente muito na real como é que foi a pancada, mas em alta velocidade pode até furar. Agora as mountain bikes. A minha KSW Left está equipada com pneus 29 por 2,25, que equivale a mais ou menos 50 milímetros de largura. E para essa bike rodar em estradão de terra batida e no asfalto, que é onde eu mais uso, eu deixo 30 PSI nos pneus. É muito legal ver em câmera lenta um pneu se moldando a uma quina, né, como essas. E eu achei que ela passou bem, tanto no concreto quanto no obstáculo em madeira, não foi desconfortável. Conforme os pneus vão ficando mais altos, mais largos, né, com muito mais borracha, o conforto aumenta e eu também posso aumentar um pouco a velocidade dessa aproximação com o obstáculo, nessa pancada. A XLT 500 é a minha pneuzuda, né? Ela está com rodas 27,5 com pneu 2,60, é um pneu de 63 milímetros de largura. É um pneuzão que aguenta pancada. Eu rodo com essa bike com uma calibragem um pouco mais baixa do que eu uso numa 29, por exemplo. Eu uso aqui 23 PSI na frente e 20 na traseira. Essa bike usa aros de 40 milímetros de largura, o que ajuda demais evitando essa mordida de cobra, né? Porque o pneu fica mais largo ainda e você não tem a pancada do aro lá embaixo no pneu contra o chão. Por ser largo, ele se acomoda em cima das laterais do pneu. Então, a lateral dá uma acomodada, ou seja, fica dupla camada. Então, filtra um pouco essa pancada e a câmara de ar muitas vezes resiste bravamente, né? E não acaba não furando com esse tipo de pancada. Se você acha que uma full suspension se sai melhor nesse tipo de situação, acertou. Inclusive com a vantagem de você poder usar calibragens mais altas, já que as suspensões fazem todo o papel de absorver aí o impacto dessa pancada, então o ciclista acaba ficando confortável, ele não leva nenhum tranco muito grande. Olha só como os pneus dela se saíram no teste. É legal ver o pneu se moldando ao obstáculo, ainda mais com a suspensão trabalhando, é né? Um conjunto bem legal de se observar em câmera lenta. Na Spark eu uso o pneu 29 por 2,35 com 26 PSI na frente e 23 atrás, e poderia ser bem menos ar. Se tivesse com selante, a calibragem seria bem abaixo disso, aumentando muito mais a tração. As BMX rodam com pneus bem cheios. O Chokito coloca praticamente 100 PSI em cada pneu e eu coloco um pouco menos, eu deixo com 60, né? 60 tá legal para race e também para pump track, que é onde eu uso mais essa bike. Ela tem pneus bem estreitos, 20 por 1,75. Então é um pneu que, se você exagerar nas pancadas, pode furar a câmara de ar. Essa é uma bike leve que não costuma enfrentar esse tipo de obstáculo, então deu para sentir bem a pancada, principalmente quando foi na madeira, que eu aumentei um pouco a velocidade, deu para sentir que chega a murchar até bater no aro, mas sem problemas, passou numa boa, não teve nenhum furo.
As bike trial são um caso à parte. Para elas, bater as rodas em quina viva é toda hora, né? Todo treino acontece, principalmente quando são os obstáculos artificiais. E a gente aprende a andar assim, batendo, sem deixar furar. Como nesse esporte a gente depende muito da aderência, o pneu tem que praticamente abraçar o obstáculo, a calibragem é bem baixa. Na aro 26, a gente coloca 20 PSI na frente e 15 atrás, e na aro 20, 18 na frente e 13 atrás desse super pneuzão aro 19 com largura 2.5. Com 13 PSI dá para ver que o pneu se molda muito ao obstáculo e graças à câmera lenta a gente consegue ver isso, porque na prática acontece muito depressa. Rolou também um teste com as nossas bikes especiais. A Barca, que usa pneu de fat bike 26x4.0 e a Raspa, que usa 4 pneus Levorin praieiro. Ixi, esse pneu ignora totalmente a quina, nem sente, parece que a bike é uma full suspension, é macia, muito confortável e apesar desse tamanhão todo, usa no máximo 20 PSI, é isso que o fabricante recomenda. E como eu só rodo no asfalto, é essa calibragem que eu uso. A Raspa também se saiu bem no teste, apesar dela não ter pneus tão grandes quanto o da Fat Bike, pelo fato de usar 2 pneus em cada roda, eu acabei calibrando com a metade do que seria o uso normal. Então eu coloco 20 PSI em cada, que dá um total de 40, que é o que eu usaria se ela tivesse apenas um pneu por roda. Eu tenho mais uma dica, principalmente para aqueles ciclistas que não pedalam muito, né? Tem a bike lá na garagem, de vez em quando sai, e nessas condições o pneu pode durar anos, né? Ele está inteiro, né? Com todos os cravos, só que você tem que lembrar que o pneu resseca, o pneu racha, então fica de olho, né? Pega o pneu e flexiona ele, porque quando você aperta ele assim, ele com pouca calibragem, você consegue ver se ele está rachado ou não, que não é legal, né? Não é seguro você andar com pneus assim. Então, nesse caso, mesmo ele tendo cravos ainda, é legal trocar para ficar tudo garantido e certinho. E a gente tem no canal muitos vídeos falando sobre pneus, sobre selante, como calibrar e vários acertos que você pode fazer para se entender melhor aí com o pneu da sua magrela. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu!
aí ela conseguiria ainda mais tração e absorção maior dos obstáculos. Volta, absorção do obstáculo, é a fagocitose. É a fagocitose, né? Engolindo a pedra. Né? Ela puxa a aí pedra. Você olha para trás, cadê a pedra? Né? Mitose, meiose, né? Meiose é, deixa eu ver, exemplo. Olha o Voyage passando. É. Mal calibrados, murchos, eles podem escorregar numa curva. Desculpa, mas já quando eles estão muito cheios, eles perdem a aderência porque patinam e Formers. Não, é que eu acabei pulando a ordem aí. Mal calibrados, os pneus podem escorregar em curvas de alta velocidade ou patinarem. Na bicicleta de estrada, um pneu mal calibrado. Provavelmente essa mordida de cobra já aconteceu com você, aconteceu com a sua bike, com você. Provavelmente essa mordida de cobra já aconteceu na sua bike, né? Câmara de ar entre as duas bordas do aro e o chão. E o que que era pra falar? Conforme o pneu vai ficando mais alto e com mais borracha, aumenta o conforto e eu posso aumentar a velocidade e as pancadas acabam sendo amortecidas. Desculpa, eu fui pra lá. O pneu acerta aqui, né? Ele fica milionário. Talvez. Então hoje eu fiquei riquíssimo, acertei aqui na 20 vezes. Esse pneuzão ignorou completamente o degrau, parece que não tem quina viva, coisa nenhuma. Ele se molda completamente, ele é bem largo. Eu falei completamente duas vezes?